Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4, moçada. E como vocês estão percebendo, nós não estamos em ambiente de oficina, moçada. Porque nós vamos gravar o segundo review do BDA. Sério, moçada, é o segundo review. Você não sabia que é o segundo? O primeiro review, moçada, foi da Hilux 2015. Eu sempre falo para vocês que a Hilux 2015 é um pico de evolução na linha Toyota. Muito bem. Se você não viu esse review, clica nesse card aqui e o assista. Pois hoje faremos o review da Toyota Hilux 2001 2.8. O famoso tanque de guerra, moçada. O carro mais resistente que eu já tive a oportunidade de colocar as mãos. E... olha aqui a concorrência ali passando aqui, moçada. A Mitsubishi, olha lá. O rapaz me cumprimentou. E, moçada, vamos conhecer em detalhes hoje, aproveitando esse exemplar aqui de uma Toyota Hilux 2001 em excelente estado de conservação e de originalidade, moçada. Beleza? Então vamos correr para o abraço? Vamos correr para o abraço. O que vocês querem é vídeo de caminhonete. Não é isso aí? Então vamos. Aqui está a caminhonete, moçada, nesse cinza incrivelmente lindo, moçada. Como eu já falei para vocês em alguns vídeos do canal, Hilux nasceu para ser cinza. Essa caminhonete está absolutamente original. Ela passou por um processo de revitalização, não de restauração. Ela tinha algumas coisas para corrigir. Por exemplo, tinha uma mancha nessa lateral da carroceria, da caçamba. Os para-barros foram colocados originais, tinha os para-barros feitos com lameiro de caminhão, certo? Para-barro dela é fixado aqui nesses três parafusos. Para-barro de um plástico resistente, diferenciado. Aqui no para-choque do para-barro traseiro também, moçada, ela tem os três parafusos ali. E nesse processo de revitalização a gente pintou os parafusos de prata. Tem esse 4WD de muito bom gosto aqui no para-barro traseiro. Ele é fixado por um suporte aqui, que vem daqui de trás e sobe até por dentro da caixa, de rodas. Dos dois para-barros traseiros tem esse 4WD, como vocês podem perceber. Então esses pequenos detalhes foram o processo de revitalização dela, certo? Muito bem. A gente olha para a caminhonete, ela está absolutamente alinhada com todos as suas seu alinhamento de lataria, portas, na medida original. Então ela serve até mesmo como gabarito de restauração para futuras, pessoas interessadas em restaurar uma caminhonete como essa desse ano aí. Ela tem esse conjunto ótico, moçada, muito, muito bonito para a época. Estamos falando de um carro 2001. Perceba a placa dela, que é 2001 ao contrário. Esse conjunto óptico também foi colocado original Toyota, peça da marca Coito, original. Esse farol, ele também serve nas L200 desse mesmo ano. L200 que tem esse farol quadrado é o mesmo, e o da Bandeirantes também é o mesmo. Beleza? Então Toyota Bandeirantes, L200 e Hilux usam esse mesmo farol aí. Ela tem aqui, moçada, no conjunto ótico, o repetidor de seta. Vamos ligar a seta dela para a gente ver na frente. Deixa eu mostrar para vocês o interior. Depois a gente fala do interior dela. Muito bem, moçada. Temos aqui, ó, a seta do lado do farol e o repetidor de seta no para-choque, moçada. Comunicação total. Esse âmbar, né? Essa cor aqui é âmbar, não é isso? Não é laranja, é âmbar, né? Fala aí nos comentários, moçada. Fazendo aqui a seta. A seta é aqui, o repetidor aqui. Na parte traseira também. A seta. Como todo veículo padrão do Contran, tem que ser na parte âmbar da lente. Do lado direito também a seta, repetidor de seta,
Depende do céu, vocês conseguem ver ele piscando, né? E a seta aqui consegue ver, olha ela piscando aí. Estou aqui, moçada, neste gramado. Sol das 9 horas da manhã. Também a seta aqui. Como a gente pode perceber, a caminhonete está em excelente estado. Só deixa eu ligar. Liguei a meia lua. Agora eu liguei a meia lua dela. E o pisca-alerta, olha lá, moçada. Os faróis ligados. O pisca-alerta funcionando. Certo? E eu vou engatar ré. Vamos engatar ré. Engatei a ré dela. Vamos ver a parte traseira das iluminações, moçada. Então, moçada, vejam só. Vou desse lado aqui que você vai conseguir ver melhor desse lado. A seta, a luz de ré é sempre a transparente na lanterna. Sempre a luz branca é a transparente, é a de ré. A luz branca transparente é de ré. Seta, meia luz é a vermelha. Ou de freio, né? A luz de freio não vou conseguir mostrar porque estou sozinho aqui, moçada. Temos aqui também a iluminação, moçada. Essa luz espia. Deixa eu desligar. Um momento. Desligar o pisca-alerta. Essa luz espia, moçada, ela abre na hora que você abre a porta. Quando você abre a porta, essa luz espia acende. Para facilitar, sinalizar, não é mesmo? Ela não está conjugada, ela não funciona a partir da chave estar ligada. A chave está aqui no... A chave está aqui fora, tá vendo? Então ela já tem um sensor que ela liga. Abriu a porta, ela funciona. Aqui, do outro lado também. Temos a luz de teto. Uma luz de teto que você pode fazer uma programaçãozinha nela. Você pode colocar aqui na luz de teto. Door on, off. Off é desligado, on é ligado. E door, ela liga quando você fecha as portas, moçada. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Tem um sensor da luz de ré aqui. Da luz de teto aqui. Vou fechar a luz, a porta. Tá vendo? Ela continua acesa. Mas eu vou apertar o sensor aqui da porta. Este sensor aqui, ó. Olha lá. Tá vendo? Então, quando você aperta esse sensor, a luz desliga, a luz do teto. Você liga e desliga a luz do teto. Então é nesse sensor aqui, ó. Apertou aqui, desliga lá. Soltou, ele liga. Beleza? Então a gente vê uma engenharia robusta, simples e funcional. É por isso que tem 19 anos de uso e funciona praticamente tudo. Temos um porta-treco central, que só vem no modelo SR5. Essa aqui é a maior, é o melhor modelo do ano, certo? Porta-treco aqui, você coloca uma carteira, algum outro objeto aqui. E tem a parte, aqui temos uma tampa que abre. Bem aqui assim, ó, tem um botão superior. Você abre ele e destrava essa parte de cima. Aí você fecha e tem a parte de baixo. Tem mais um botão aqui embaixo. E você destrava essa parte de baixo, ó. Destravou, abre um compartimento maior e inferior nesse porta-trecos. Cintos de segurança de 3 pontos, padrão para a época. Nessa revitalização também foram colocados novos. Encosto de cabeça tem regulagem. Aqui, ó, tá vendo esse botão? Esse botão é o botão de regulagem de cor de cabeça. Você aperta ele e cor de cabeça levanta. Tá vendo? Eu preciso apertar com a mão e levantar com o dedo. Você tá vendo aí? Ó. Você aperta aqui e levanta. Precisaria de uma mão amiga aqui que eu não tenho agora. O do lado do carona tá um pouco erguido. Vamos do outro lado a gente olhar esse encosto de cabeça. Aqui, ó, ele tem essa regulagem aqui, ó, tá vendo? Essas dentição aqui,
Ela serve como regulagem. Você aperta, tanto sobe, tá vendo lá? Ó, sobe. Ó, você sobe, como aperta, ó, e desce. Regulagem de altura no encosto de cabeça. Regulagem do banco aqui, nessa manivela. Aqui você inclina o banco. Olha só, você mexe nessa manivela, o banco traseiro, ó. Tá vendo? Você solta ela, inclina, e volta para trás. Volta a posição original. Aqui no banco traseiro temos a parte de primeiro socorro do carro. Vamos pelo outro lado novamente. Vamos fazer esse giro pela caminhonete. Toyota Hilux Review, Toyota Hilux 2001, famoso modelo Garboso original. Moçada, tá aqui, ó. Tá vendo esta, como é que eu podemos chamar isso aqui? Esta fita aqui, essa lingueta. Pois então, é ela, você puxa ela e destrava o banco. O banco tá travado, ó. Tá vendo? O banco tá travado. Você puxa ela, escuta o barulho de se travar. Pronto. E aqui atrás você tem acesso ao macaco, a chave de roda e ao triângulo. O macaco, uma dica aqui para vocês: se ele ficar um pouco solto assim, ó, tá vendo? Ó, ele faz muito barulho, certo? Então você, ele é encaixado aqui, você com a mão mesmo, ó, você dá uma pressão nele, ó, porque ele trabalha assim. Se você circula aqui, ele sobe o pescoço e desce. Olha lá o pescoço subindo e descendo, ó. Tá vendo? O pescoço tá descendo. Aí você circulando assim, ó, você vai e coloca ele lá, ó. Aí você tem que dar pressão nele para ele pressionar aqui em cima. E aí, ó, ele fica justo. A caminhonete tem um somzinho. Essa caixa de som não é original, foi colocado pelo proprietário. Esse é o sistema da trava do banco traseiro. Tá vendo? Você puxa aqui, ó, ele trava ali, ó. Então ele trava aqui e puxa, ó. Olha aí. Vamos arrumar aqui de volta no lugar. Aqui tem um kit de ferramentas. Deixa eu pegar esse kit de ferramentas e vou mostrar ele pra vocês, moçada. Como é o kit de ferramentas da Hilux 2001. Deixa eu estender ele ali na tampa traseira. E daqui a pouco eu mostro pra ele que eu vou precisar das duas mãos para fazer isso. Muito bem? Então vamos lá. Muito bem, moçada, e aqui nós temos o kit de ferramentas para fazer a troca de pneus original da Toyota Hilux. Este é o macaco que eu falei para vocês, ele trabalha, não é bombando hidraulicamente, ele tem um redutor aqui, ó, que você roda, e aqui tem um sistema de catraca que levanta o veículo, certo? Olha o pescoço subindo aí, deixa eu mostrar para vocês o pescoço, ó. Nesse caso o pescoço está descendo, certo? Olha aí, vou subir ele agora. Você circula aqui, você gira essa manivela e o pescoço sobe. Muito bem. Esse é o macaco original da Hilux. E aqui está o kit de ferramentas originais, também da Toyota Hilux, obviamente, que vem nela de fábrica. Essa aqui é a chave de roda. Esta é a chave de roda. Vem o kit de ferramentinhas de boca aqui, uma 10, uma 12, uma 14, uma 8. Inclusive, moçada, este 8, 10, 12, 14, a maioria das portas Toyota é essas bocas aqui. Então, ou seja, você consegue fazer algum tipo de reparo. Indústria argentina, chaves feitas na Argentina. Aqui uma peça do o cliente guardou. Essa ferramenta aqui, moçada, você sabe para que serve essa ferramenta aqui? No kit aqui de socorro. Tá isso aqui, ó. Vai encaixar as calotas, moçada. Olha aí. Ferramenta de encaixar calota. Olha lá, ela apoia ali. Você bate, ela encaixa a calota, tá vendo? Ferramenta de encaixar calota. Original. Aqui temos uma chave. Phillips. Que ela é. Você abre ela aqui, deixa eu moçada, com a mão, só tá difícil, deixa eu ver se eu consigo abrir.
Ela de um lado é Philips, do outro lado é Fender. Você só precisa virar, beleza, moçada? E aqui tá o kit, moçada, de fazer a alavanca e fazer o macaco funcionar. Como é que funciona? Você pega essas três partes aqui, embute umas nas outras. Veja aqui. Embute uma na outra. Dessa maneira aqui. Você aperta o parafuso. Aperta esse. Você pega esta outra manivela aqui. Coloca aqui atrás, tá vendo? E com esta chave, você posiciona o macaco embaixo do veículo. Você posiciona. Você coloca aquele gancho lá dentro. E desta maneira você faz o uso da ferramenta. Com as duas mãos, né? Com as duas mãos, você faz a manivela. E olha lá, você vai girando. Com as duas mãos, obviamente uma mão está ocupada, eu estou ocupado, uma mão agora. Você vai girando e vai subindo o pescoço do macaco. Beleza, moçada? Então aqui é desta maneira que você usa o macaco. Kit de rodas, de chave de rodas original da Toyota. Esse é o macaco. Essa é a manivela do macaco quando está montada. Olha o tamanho que ela fica. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Olha o tamanho que ela fica. Quase o tamanho da tampa traseira. Por quê? Porque você precisa enfiar o macaco embaixo da caminhonete. Então você precisa de uma extensão de longo alcance. A chave de roda. E a ferramenta de bater calota. Beleza, moçada? Essa caminhonete aqui, ela possui também o protetor de caçamba original Toyota de fábrica. É assim que vinha, ó. Esse é original, acessório original. Quantos desses eu instalei na minha vida? Tanto esse protetor de caçamba, quanto esse Santo Antônio aqui. Ele vem num kit para montar, vem todo desmontado. Aí você montava ele. A gente tinha que fazer um furo aqui na caçamba, moçada. Quando era nova, tá vendo? Não tem jeito, ó. Tem que fazer um furo na caçamba aqui. Tá vendo essa porta de fixação aqui, ó? Deixa eu tentar mostrar ela aqui, ó. Olha ela aí, aqui, ó. Você faz um furo aqui na parede da caçamba e coloca o suporte do Santo Antônio. Esse é o banco traseiro. Este aqui é o triângulo. Também fica junto aqui. Vamos levar ele lá. Aqui tá o triângulo. Um triângulo normal. Tudo muito em perfeito estado, moçada. Em perfeito estado. Como só é difícil de tirar. Toyota. Muito bem. Aquela luz de espia, ela fica somente nas duas portas da frente. E agora vamos olhar aqui, moçada, a parte de painel da caminhonete. Essa é a visão que nós temos do painel da Toyota Hilux, totalmente original. Este botão serve para regular a intensidade da luz do painel, da luz interna aqui dos relógios. Esta luz que ilumina os relógios é a partir deste botão aqui que você regula a intensidade da luz do painel. À noite você verá perfeitamente à noite a intensidade do painel. Aqui nós temos a alavanca que liga os limpadores de para-brisa e essa escala no meio, que esse botão no meio, você regula a velocidade dos limpadores de para-brisa. Então, desse botão aqui você regula mais rápido ou mais devagar o limpador de para-brisa. Aqui nós temos a alavanca do freio de mão, certo? Aqui atrás, deixa eu mostrar para vocês, ó. Tem um botão para desacionar o freio de mão. Você aperta esse botão com o dedo do gatilho, desaciona, ó, e torce. Ele volta sozinho. Ou e para puxar, só puxar mesmo, só puxando, certo? Press botão e turn, ou seja, pressione o botão aqui e dá uma girada, ó. Pronto. Dessa maneira você aciona e desaciona, aplica e desaplica o freio de mão. Este outro botão deste lado, você regula a marcha lenta do veículo. Ele está conectado ao pedal do acelerador, ou seja, não tem nada a ver com a bomba injetora, é somente o pedal do acelerador.
A buzina dela fica aqui no meio, tradicionalmente aqui. Um belo volante de 3 raios. Que está fora de... Não está tendo no momento para disposição para troca, se alguém precisar de volante. Aqui temos a alavanca de marchas. Um câmbio de 5 velocidades. Um câmbio de 5 velocidades. Tradicional. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta e ré. Ontem eu estava andando com um amigo meu na caminhonete. Ele falou assim, ah, rapaz, coloca nesse R de rapidão aí pra gente ver o que acontece. Uma piada, né, moçada? Aqui, moçada. H2, Água 4, N e L4. A famosa tração da Hilux. Deixa eu ligar a chave e mostrar pra vocês quando a tração está funcionando. Como que funciona. Eu sempre te falo para os usuários de 4x4 em câmbio manual, deixar a caminhonete no ponto morto quando ela estiver ligada, certo? Então você vem aqui, ó, ponto morto. H2 é a posição para frente. H4, para ligar o 4x4, vamos lá, deixa eu tirar o jornal aqui. Vamos lá, moçada. Fica até bonito, fica até melhor sem o jornal. Aqui, moçada, ó, o H2, certo? Você puxa para trás essa alavanca aqui, só para trás, já liga o 4x4. Já ligou o 4x4. No painel, vai ligar essa luz aqui, ó, 4WD, certo? Vou mostrar para vocês aqui. Se eu desligar aqui, a luz 4WD apaga. Vou ligar novamente para vocês verem a luz acendendo. Veja aí, 4WD. Significa que está com o sistema 4x4 em funcionamento. No canal já temos um vídeo explicando as luzes do painel. Por que que essa luz aqui é amarela? A luz do filtro. Essa luz aqui é de água no filtro de combustível. Essa luz de belt significa que precisa ser trocada com redentada. Essa luz aqui é luz da pressão de óleo. Não pode acender nunca, senão você tem que parar o veículo. Essa aqui é a luz de freio, que significa que o freio de mão está acionado. Ou tem algum anomalia no sistema de freio de mão. Essa aqui é a luz da bateria, que significa que o alternador não está carregando ou alguma avaria no sistema elétrico. Pode ser regulador de voltagem ou alguma outra incidência de avarias. Aí percebam que uma luz é vermelha, uma amarela e uma verde. Luz amarela, vermelha, você tem que parar na hora o veículo, não pode andar. Luzes amarelas, atenção, pare fazer uma manutenção. E luz verde significa apenas que tem um sistema secundário em funcionamento. Se bem que secundário em Hilux, 4x4 em Hilux não é secundário, é primário, né? E a Hilux nasceu para ser 4x4. Temos um vídeo mais completo sobre esse tema das luzes do painel nesse card aqui, ó. Assista para você ver. Retomando aqui, falando da alavanca, agora está 4x4. Quando você coloca ela para o lado do carona, para lá, e vai metade do curso, está no neutro. Você pode colocar qualquer marcha aqui que o carro não anda. E quando você vai mais para frente, L4, quando você vai mais para frente, olha lá, está 4x4 reduzido. Nessa posição aqui, o veículo sobe até em coqueiro. Netão, minha caminhonete não é tão mole assim a alavanca do 4x4. Bom, moçada, como eu falei para vocês, essa caminhonete passou por uma revitalização e lubrificação de todos esses itens aqui. Beleza? Então tá aqui, ó, N. Aqui tá só o curso da alavanca. Você vem para cá. Não, já veio, ó, já veio para cá. Aqui tá 4x4 e aqui tá 4x2. Quando você desaciona, eu vou colocar lá no novamente lá no reduzido. A luz 4WD do painel está acesa. Quando você desaciona, desaplica a tração e a luz se apaga. Beleza, moçada do BDA, o seu canal de caminhonete classe A. Então, desta maneira é a forma como se trabalha com a tração 4x4 da Toyota Hilux ano 2000. Aqui, ano 2001. Aqui temos o acendedor de cigarro. Deixa eu colocar na posição correta. Que você, hoje em dia, nem sei se vem acendedor de cigarro em carros ainda. Aqui um cinzeiro, que também seria mais um porta-trecos. Aqui o comando do ar-condicionado, que você liga o ar. Aqui você liga a velocidade, aqui você direciona. Se vai captar o ar de fora do veículo, ou melhor, de fora do veículo, ou vai fazer circular. Aqui você direciona as saídas. E aqui você regula a temperatura do ar-condicionado. Beleza, moçada do BDA? E moçada, olha aqui que nós temos aqui. Uma dica de manutenção.
As pessoas sempre me perguntam sobre a manutenção dos cardãs. Vamos pegar aqui esse pequeno manual aqui que tem no quebra-sol, moçada, para você ver a importância dessa manutenção. Olha só. Lubrificação dos eixos propulsores. Este propulsor, moçada, é o cardan, o famoso cardan. Olha só que interessante. Deixa eu mudar a mão. Pera lá. Olha aqui, moçada. Você vai ficar melhor. Olha isso aqui. Lubrificação dos eixos propulsores, intervalos de manutenção. Perceba melhor. Condições normais, ó, condições normais, você lubrifica cardan de 10 mil quilômetros ou 6 meses. Em condições severas, que é, por exemplo, rebrocando o trailer, dirigindo em estradas acidentadas, lamacentas ou com muita poeira, de 5 mil quilômetros ou 3 meses. E aqui está até em vermelho, moçada. Condição de alagamento, dirigindo em área alagada diariamente. Ou seja, aqui no Mato Grosso, teríamos que na época de chuva, engraxar diariamente a Toyota Hilux, moçada. Aqui estão os pontos de engraxar. Dá uma olhada, todos os pontos de engraxar dela. Tá vendo aí? Esse DEDEBC na frente aqui é da suspensão. Do cardan são as letras C, A, B. São as letras C, A e B. Beleza? Que é do cardan. Ó, e aqui tá o sumário. Cruzeta do cardan, forquilha corrediça do cardan. Vamos ver o B. O que é a forquilha corrediça? É a luva espiga. Junta dupla do cardan, C, é lá na frente, ó. No vídeo do cardan da Garbosa, vocês viram essa junta dupla do cardan. Extremos de direção são extremos de direção, são terminais de direção. Rótulas de direção são pivôs. Suporte do cardan, a letra A, olha lá, são as... É, não, as cruzetas do cardan, são lá as cruzetas do cardan, letra A aqui, tá vendo? Suporte deslizante do cardan, a letra B, lá no meio também, o... Alguns suporte cardan, que alguns rolamentos vinham com graxadeiras. Dupla junta do cardan, barra de direção e manga de eixo, que era na suspensão, como eu falei para vocês. Aqui está uma ilustração das graxadeiras A e B, do eixo propulsor. Aqui está a junta dupla, que vocês viram em detalhes no vídeo do cardan da Garbosa. E aqui a ferramenta que tem que ser usada. Pistola engraxadora, ou seja, bomba de engraxar ou pistola de engraxamento com o diâmetro da boquilha dela de 18 milímetros, mais ou menos. Engraxadeira diante de 18 milímetros, beleza, moçada? Embaixo, ó, engraxadeira. Está bem aqui, moçada. Esse manualzinho de instrução aqui, ó, está bem aqui, ó. Do outro lado, moçada. Opa, era para me mostrar aqui, moçada. Está bem aqui no quebra-sol. Do outro lado temos a forma de usar o 4x4, moçada. Olha que beleza aqui. A forma de utilizar o 4x4. Olha só. Instruções para utilização da caixa de transferência. Que é essa que a gente acabou de usar aqui, ó. H2, normal. Para uso em la ruta. Ou seja, para uso na estrada. H2, normal H2. Uso em estrada. A parte de baixo, aliás, é em português. Em cima é em espanhol da América Latina, certo? H4, vamos ler o que está em português, moçada. Vocês querem que eu leia em português? La garantia soy yo. H4, aqui, ó. Uso fora de estrada, regiões poeirentas, com neve ou terreno escorregadio. O H4. O L4, a reduzida, para tração máxima. Aí, moçada, você sobe até em coqueiro no 4x4 reduzido, que está aqui na cabeça da alavanquinha, tá vendo? Ó? H2, H4, L4. Tá aqui as instruções, ó. H2, H4, L4. E aqui mais uma nota. Vamos ver aqui, ó. Ah, para modelos equipados com roda livre, antes de mudar para H4 ou L4, sempre deixar os dois cubos na posição lock. Faça mudanças entre H4 e L4 quando o veículo estiver parado ou em movimento com velocidade inferior a 8 km/h. Moçada, vocês já sabem que aqui no canal eu já falei para vocês manipular a tração do seu veículo sempre parado, certo? Olha o manual aqui, ó. Quando estiver parado ou 8 km/h abaixo. Moçada, se for para andar 8 km/h, para o carro logo e manipula a tração, beleza? Estou mostrando para vocês aqui com o manual da Toyota, moçada. Tá aqui, vai aqui, ó. Esses dois manuais, moçada, esses dois manualzinhos, essas duas dicas de manutenção e uso, estão bem aqui, ó,
no quebra-sol. Olha que beleza. Você coloca aqui, ó. Ou seja, é para você aprender todo dia isso aqui. Moçada, aproveitando que o manual mandou, deixa eu explicar para vocês aqui, ó. No quesito roda livre, essa caminhonete tem a roda livre, manual, certo? Muito bem. Para rodar 4x2, você coloca, deixa no free. Para ligar a tração, você tem que passar ela pro lock com a mão. Olha lá. Você passa ela pro lock, tá vendo? Lock e free. E você tem que fazer isso dos dois lados. Dos dois lados você precisa colocar no lock e no free, senão não funciona a tração. Aqui, mesma coisa, free e lock. Coloque a tração sempre no free e no lock. Só funciona no lock, moçada. Muito bem, moçada do BDA. Aqui temos um elegante tapete 4x4 Toyota original de fábrica, de acessório original de época. Ano de fabricação 2001, ou seja, uma relíquia. É o último modelo Garboso. Estamos falando da Hilux. Último modelo Garboso, moçada. Como eu falo para vocês, esse aqui é um auge de evolução. Dentre outras coisas, na parte mecânica, eu cito a embreagem dela, que é do disco maior. Disco, embreagem, disco maior. Motor muito bem acertado. Vamos ver o motor. Vamos ver esse motor da Garbosa. Modelo Garboso, aliás. Modelo Garboso. Porque Garbosa... Então, Garbosa... Só tem uma. Se você é novo no nosso canal, quando eu me refiro a Hilux Garbosa, eu tô falando da minha Hilux. Eu tenho uma Hilux ano 2000, branca, que estamos fazendo também uma revisão brutal nela, beleza? Moçada, aqui está o famoso motor 2.8, 3L. Olha, após a revitalização, como que ficou esse motor. Tudo limpo, bateria nova, tudo pronto para receber, para entregar para o cliente. Ele deixou aqui para levar para casa. Essa caminhonete vai ficar em exposição, literalmente, moçada. Beleza? E claro, como não podia deixar de ser, temos que escutar a melodia desse motor. Fazer um review sem a melodia não dá certo, né não? A partida dela. Dica de partida. Deixe sempre aquele arame da vela aquecedora apagar. Lá. Apagou? Pode dar partida. É muita melodia, né, pessoal? Esse motor tem um som característico, inconfundível e melodioso, moçada. É uma canção para um ouvido de um G-Head, de um entusiasta automotivo. Não conheço um motor diesel que tem um barulho mais sonoramente mais agradável do que esse motor aqui. Esse motor é sonoramente agradável, o som dele, moçada. Francamente, falando francamente, beleza? Muito bem. Para terminarmos o review, moçada, como ela é uma SR5, ela tem toda essa parte de acabamentos, grade dianteira, para-choque, acabamento, retrovisores, todos cromados, moçada. Retrovisor cromado, maçanetas cromadas, para-choque traseiro também cromado. Desse outro lado, idem. Pois ela era a melhor opção, ela era a mais completa deste ano de fabricação. A SR5, a Toyota Hilux do SR5 2001, era a melhor Hilux que tinha. Era a mais completa, era o que tinha de melhor. Então estamos diante de uma verdadeira joia sobre rodas, moçada. E assim, claro, para finalizar, falamos do pneu. Esse pneu, moçada, está com, não é mais o pneu original, desenho. Mas tem o Firestone, como era da fábrica, vem Firestone 215-80-16. 215-80-16.
Que é a medida original de como saía de fábrica, moçada. 215, 80, 16. E essa caminhonete está com 5 pneus novos. 4 pneus rodando e um no estepe. Certo, moçada do BDA? E desta maneira, nós encerramos o segundo review do BDA 4x4. BDA 4x4, canal Bastidores da Águia 4x4. Gostou desse review? Comenta aí nos comentários. Queria conhecer mais dessa caminhonete? Espero que eu tenha apresentado ela para vocês com categoria. É o primeiro review que eu faço. Eu ia trazer alguém para me ajudar, mas estavam todas as pessoas ocupadas na oficina. Não consegui vir ninguém. Falei, eu vou fazer sozinho. Como é que fala? Feito é melhor do que perfeito, não é isso, moçada? Então, feito é melhor do que perfeito. Se você for esperar a perfeição, você acaba não fazendo nada. Primeiro review. Consegui esse gramado aqui do vizinho. Olha que gramado sensacional. Gostaram do cenário, moçada? Olha aí a caminhonete. Portanto, está feito o review dela. Para quem é novo no canal, essa caminhonete passou por uma revitalização. Se você chegou aqui através desse review, buscando informações sobre esse modelo de Hilux, esta passou por uma revitalização. Clica na lupa do canal e digita a palavra revitalização, que você verá mais vídeos dessa caminhonete, do serviço que foi feito nela, foi executado nela. Inclusive, um unboxing de peças desta caminhonete, que é esse vídeo aqui, ó. Você pode clicar e assistir ele, beleza? Muito bem, moçada. Desta maneira, eu acredito que ficou bom. Vamos ver. Vocês vão falar nos comentários. E desta forma, encerramos o segundo review de carro aqui no BDA 4x4, Bastidores da Águia 4x4. E o BDA, já que é o canal de caminhonetes classe A, precisa encerrar um vídeo como esse, não mais classe ainda, com a mensagem das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de caminhonetes tá mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não esquece de dar o celular, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço! Moçada, sabe o que aconteceu? Que agora, eu tava tirando as fotos, fazendo um ensaio fotográfico da caminhonete, parou um rapaz aqui, pelo senhor aqui, numa outra Hilux dessas novas, perguntou, você vai vender ela? Vai fazer anúncio? Não anuncia não, é minha, quanto você quer? Ele nem perguntou o preço, ele só falou, não anuncia, porque é minha, quanto que você quer dela? Ele falou, não anuncia não, que é minha. Eu falei, ô rapaz, não vou vender, é de cliente meu. Aí, como ele tava no Hilux, já me apresentei, já falei como é que era e ia pro canal. Já quando ele entrar no canal ali, ele vai acompanhar, esperar o vídeo do review. Beleza, moçada? A caminhonete, ela se vendeu agora. Acabou de ser vendida. Claro, vendida entre aspas, né? Afinal, o dono não vai vender ela assim. Beleza, moçada? Olha que coisa interessante. Ele viu aqui nesse gramado, eu batendo fotos. Ele, é pra vender? Vai fazer anúncio? Não anuncia não. É minha. Show.